partir de hoje no programa, vamos mostrar lugares interessantes com uma gastronomia variada e também diferenciada em Santos e em toda a Baixada Santista, que você possa ir com família, amigos, assim como nós fazemos em todas as nossas viagens. O primeiro restaurante aqui no Giro Gastronômico Baixada é o Conté, que fica na rua Alagoas, em Santos. Antes funcionava apenas como buffet e hoje tem um cardápio completo de terça a domingo e um espaço especial para a criançada. Vamos conhecer. E olha, um restaurante que foi realmente transformado, né? E hoje tá de cara nova, que eu acho muito importante a gente falar isso, porque muita gente conhece o Conté como buffet infantil, né? Fala um pouquinho disso, Isa. Como que foi essa transformação? Pois é, Jana, você fala restaurante, às vezes até pra gente ainda é estranho, porque a gente internamente ainda chama de buffet. A gente foi buffet infantil por 8 anos. E na pandemia, naquela confusão de abre, não abre, fecha, o setor de restaurante abriu antes. E eu falo que na crise realmente não é que vem as boas ideias, vem o desespero. E a gente acabou optando mais como um teste, a gente não imaginava que fosse se transformar definitivamente. Era uma maneira da gente poder abrir antes. E no final foi indo, foi dando certo. A gente reformulou fachada, nome. E viu que, eu falo que a gente nasceu para isso, só demorou 8 anos para descobrir. Nossa, que interessante. E cada dia tem uma proposta nova. Por exemplo, durante a semana vocês abrem de terça a sexta à noite, né? No sábado tem feijoada e no domingo tem um outro tipo de cardápio. Grazi, como que é essa variedade assim gastronômica que vocês escolheram para o Conté? Durante a semana, a gente optou por porções mais elaboradas e aos finais de semana, com almoço, né? Então, sábado ficou a feijoada e domingo a gente tem algumas opções à la carte, de pratos individuais. E agora tá vindo uma novidade aí, né? Que são as chapas, é isso? Tá, a gente sentia que... Bom, nosso público é basicamente familiar, né? A gente atende pessoas sem filhos também, mas o grosso mesmo do nosso atendimento são grupos, comemorações e famílias. E a gente sentia que faltava no nosso cardápio a opção de porções maiores. Porções de carnes, a parmegiana, aperitivos complementam o cardápio dos domingos. Aos sábados, a famosa feijoada lidera o gosto dos clientes. Olha a feijoada, tem de tudo, né? Vem aqui, Isa. Essa feijoada é completa, é isso? É, a nossa feijoada é à la carte, ela serve 2 pessoas e vem com tudo isso que vocês estão vendo aí. Vem couve, farofa, torresmo, vem um molhinho de pimenta, vem a laranja, para quem consegue chegar até a laranja. Olha, maravilha. Feijoada de sábado... Não tem pra ninguém, não é isso? Delícia! Pode ir na mesa. Bom, além disso, tem os drinks aqui também, que é um drink mais diferente do que o outro. Olha só, o bartender já preparou aqui alguns. Que drink que é esse? Clérico. Olha, e vai o que aqui? Ele vai suco de laranja, vai rum, vai vinho branco, aí vai fatia de morango, fatia de maçã verde, fatia de laranja e fatia de abacaxi. Que maravilha! E a gente desenvolveu uns drinks bonitos, a gente tem a opção de drink sem álcool, esse aqui é sem álcool, esse sem álcool, porque também tem gente que está dirigindo, tem mãe grávida, tem gente que não bebe mais, né? Então a gente tenta atender todo mundo. Esse aqui é o Moscow Mule, esse aqui é um gin, o gin clássico que a gente chama. Esse é o Cool Collins, que é sem álcool. Esse é o Pink Lemonade. E essa é a nossa caipirinha tradicional de limão.
Nossa, maravilha. Eu vou experimentar esse daqui, ó. Sem álcool. E aí? É super refrescante. Refrescante, gente. Para dias quentes, olha, recomendo, viu? O Pink Lemonade também deve ser uma delícia. Ele vai nessa linha, né? Porque aqui é com hortelã. Então, vem o que aqui? O Cool Collins é água tônica, suco de limão e hortelã. Muito delicioso, maravilha. O Pink Lemonade é um xarope. Na verdade, o Pink Lemonade ele fica bonito assim, porque ele é um xarope, que é o cor-de-rosa, e também é tônica e limão. Agora vale um brinde, né, gente? Ah, saúde! É um espaço onde você realmente relaxa, né? Porque eu tô vendo aqui, ó, vocês todos reunidos, criançada brincando. Muito gostoso pra curtir com os amigos, as crianças aproveitam, tem a tirolesa, tem um monte de brinquedo legal lá dentro. É um lugar gostoso pra descontrair. E a comida? Muito boa, essa feijoada, a gente tá um espetáculo. Tá muito boa. E contar com os drinks também. Uma opção variada. Tô matando, já vou pro segundo aqui. Daqui a pouco, vou pro segundo. De morango? O que que é isso, caipirinha? Caipirosca de morango. A gente já acompanhava aqui quando era apenas buffet, e aí manter a estrutura de buffet e ter essa possibilidade de almoço, um drink e poder curtir com os amigos, eu acho que é uma combinação perfeita. Que legal, porque eu tô vendo aqui que não é só feijoada aos sábados, tá, gente? Também tem todo um cardápio de porções, outras comidinhas diferentes, né? É, pra quem tem filho com dificuldade de comer qualquer coisa, tem pra todos os gostos, todas as idades, isso ajuda demais a gente também. O que vocês pediram hoje? Feijoada é o carro-chefe, mais uma batata frita, um pastelzinho de queijo, sempre para poder acompanhar aí o nosso dia. O que você tá achando aqui do container? Muito legal, eu vim aqui um monte de vezes. É mesmo? E agora lá fora tem um negócio novo, tem quadra de futebol, é muito legal. Diversão garantida aqui? Sim. É? É. Legal. A gente já foi na tirolesa, no campo, é bem legal os brinquedos em geral. Final de ano o pessoal costuma vir bastante pra cá, depois do trabalho, fazer um happy hour, além dos aniversariantes, que assim como eu, né, tem gente que nasceu em dezembro. Então também tem bastante reserva nas férias, o pessoal se adianta mais ainda para os aniversários também. Perfeito. Bom, e aqui a gente está no caminho para o Espaço Kids. E eu gostaria de mostrar esse espaço para você, que é o maior aqui de Santos. Vamos lá. Gente, esse espaço tem aqui, ó, proibido entrar com sapatos, tem até tirolesa para as crianças. É um espaço bem completo, que a gente vai falar um pouquinho dele agora. Isa, ele já era assim quando era buffet ou não? Essa parte aqui que a gente está agora, já era assim. Algumas modificações que a gente sempre faz, pontuais dos brinquedos, mas já era assim. A diferença principal é que na época de buffet, aqui a gente tinha mesa. Então, era um ambiente onde os pais ficavam junto com as crianças. Agora a gente fala que é exclusivo das crianças, então somente os pequenininhos que precisam de acompanhante ficam aqui, os pais ficam. Senão a gente pede que não entrem e quando entrem, que eles tirem o sapato. Crianças de todas as idades, olha que interessante! Crianças de todas as idades? Aqui é permitido crianças de todas as idades. Só que abaixo de 3 anos, obrigatoriamente, tem que estar acompanhado de um responsável. Acima de 3 anos, a partir de 3 anos, já pode ficar sozinho aqui no nosso espaço. Agora, esse espaço, ele é monitorado, porque tem várias televisões aqui, que lá de fora, quem estiver na área externa, pode acompanhar as crianças, né? Como que estão as crianças aqui? Isso, a gente colocou em alguns pontos estratégicos câmeras e aí a gente consegue, lá de fora, sentado nas mesas, conseguir olhar um pouco o que está acontecendo aqui dentro. Então não precisa ficar vindo toda hora aqui, olhar os filhos pelas televisões, você consegue dar uma olhadinha aqui para ver se eles estão se divertindo. Eles se divertem bastante, né, Isa? E as crianças e os pais, né?
porque os pais, a gente, que é mãe, que é pai, também consegue ter um momento mais tranquilo, com a criança se divertindo, com segurança, tranquilo, e os pais também podendo bebericar, conversar, enfim, confraternizar. Às vezes tem muitas pessoas, muitas famílias que não têm opção de deixar o filho com alguém. Então, aí o Conter veio para salvar essas famílias. Para realmente oferecer um serviço completo, porque é uma gastronomia diferenciada, de qualidade e ainda com espaço kids, que toda a família agradece. Então a gente vai agora para essa área externa, porque também no espaço kids tem uma área externa. Querem jogar futebol? Também tem aqui. Olha só que legal esse espaço. Realmente a gente se sente num quintal de casa aqui. É, a ideia sempre foi essa. Desde que a gente abriu o buffet, a gente conseguiu manter. Então a gente sempre chamou de casa de vó. É realmente um lugar para as crianças se sentirem bem à vontade e ter a área aberta. A gente nunca pensou em tirar, porque é a cereja do bolo. A gente gosta bastante dessa área aqui de trás. Tem gente que chega aqui e fica quanto tempo aqui? Nossa, Janaína, 6 horas, 8 horas. Normal as famílias ficarem aqui bastante tempo. Olha, eu tô vendo aqui uma mãe que tá acompanhando a criançada. Vamos conversar um pouquinho com ela? Me diga uma coisa, o que você tá achando desse espaço todo? Você sempre veio aqui? Sempre, a gente vem sempre, eu acho o máximo. Tanto que eu tô comemorando o aniversário da minha pequenininha aqui. Ai, hoje. Tá fazendo 3 anos. Aí estão todos os amiguinhos dela aqui, é bem legal, bem legal. E é uma coisa assim, é um espaço que você não se preocupa, né? Eu tô vendo você aqui, olhando, né, acompanhando, mas os pais ficam tranquilos, né? Sim, tem as meninas que brincam, estão brincando com eles, aí cuidam, a gente fica lá tranquila, eles se divertem, não tem nada melhor. Legal. E falando em crianças, vamos conversar com elas, né? Elas estão faltando. Falar um pouquinho desse espaço, o que você tá achando aqui? Ah, eu tô achando muito legal. O espaço, da última vez que eu vim aqui, não tinha o campo de futebol. Aí eu achei que quando eles colocaram o campo de futebol, ficou muito legal. Aí completou, né? Ah, completou, né? Eu achei muito legal. Muito... E a criançada se diverte bastante aqui também porque tem os monitores, recreadores, né? Vamos conversar um pouquinho com ela. Vocês auxiliam em tudo, estão junto com a criançada, dão ideias, brincam, como que é? Tem dias que a gente brinca mais do que as crianças, elas vão envolvendo, aí pega-pega, esconde-esconde, queimada, caça ao tesouro, toda semana tem uma brincadeira. E tem Vocês dia... fazem as gincanas também? Isso, toda semana é uma brincadeira, caça ao tesouro, viva ou morto, essa semana é queimada, tem a queimada... E tem a corrida de bolinha, um monte. E agora vamos falar um pouquinho do horário de funcionamento do Conter? Fala um pouquinho pra gente, para as pessoas que estão interessadas em vir pra cá, com crianças, com família, com fraternização, como que tá o horário? A gente abre aqui o bar de terça a quinta, das 18 às 23. Na sexta-feira a gente também abre às 18, mas vai até às 24 horas, até meia-noite. Nos sábados e domingos a gente abre para almoço, meio de meio. No sábado nós fechamos meia-noite e no domingo vai até às 18 horas. Com exceção de dezembro, né? Em dezembro a gente tem um horário diferente, a gente fica todos os dias, de segunda a segunda. No nosso Instagram tem sempre atualização da agenda, porque a gente tem feriado, aí muda o horário do feriado, muda o cardápio do almoço. Então essas atrações também tem música ao vivo, isso tudo está sempre atualizado na agenda no Instagram. E dezembro agora a gente vai abrir também domingo até as 10 horas da noite, tá? Então não fica até as 6, vamos estender mais aí para o pessoal sair da praia e vir para cá também. Gente, vocês estão de parabéns pelo espaço, muito bem organizado, estruturado. E olha, o que também muita gente procura, uma gastronomia diferenciada e de qualidade. Então venham conhecer o Conter. Do you know what you do? Você não me ama, sim.